gente, bom dia a todos, né? Expresso do Sul, fazendo a linha Campo Grande de São Paulo, a serviço a 1001. Vai sair já já às 11h30. Marco Polo, Paradiso 1G7 1800DD, Scania K442 8x2, né? Expresso do Sul. O fixo dele aqui, ó, 419-303. Aproveitar, tô de folga, hoje estou gravando aqui pro meu canal no YouTube. Só aguardando o carro sair para filmar ele. Já tirei foto. Do nada, eu atravessei e vim para cá. Geralmente eu vou direto ali, vou lá pro 864. Aí eu falei, ah, hoje vou passar aqui por dentro. Aqui não tá saindo onde também, pra cá frio, né?